Galerinha, começou a chover agora de tarde aqui, muita chuva, à tarde de domingo, né? Não sei nem se vai dar pra gravar vídeo hoje em casa abandonada. Vamos ver, né? Vamos entregar a Deus aí. Galerinha, começou a chover agora de tarde aqui, muita chuva, à tarde de domingo, né? Não sei nem se vai dar pra gravar vídeo hoje em casa abandonada. Vamos ver, né? Vamos entregar a Deus aí.